Olá, sentiram nossa falta? Olá! olha como ele tá bonito, Você que gente. tá linda, Ó, maravilhosa francesa, gatíssima. obrigado. Gente, ontem eu dormi com o cabelo molhado, ó, ele acordou armadinho assim, eu amei. Eu gosto mais quando ele fica assim. Você tá linda demais, meu amor. Obrigado, meu amor. Gente, temos atualizações para fazer. Estamos nos alimentando bem, né, amor? Sim. Então, estamos muito felizes com isso. Sim, então faz. Ah, desde o começo do Desde o ano, né? começo do ano, é. Que a gente prometeu que ia melhorar e melhorou, porque já passou um mês. Deixa eu segurar pra você, Aí meu amor. braço já tá doendo. Meu braço... A gente tá arrumado assim, pessoal, porque a gente. Aparece, homem. Ah, Aqui, ó. tô aqui, A pronto. gente tá arrumado assim porque hoje teremos um dia cheio de coisas pra fazer. Meu amor tá com essa cara inchada de sono. É sono? Que ontem ele ficou lendo até de madrugada, né? Sim. E o que mais que você ficou fazendo? É, ficou Acorda, que bobo! Ele não sabe mentir! Ele não sabe mentir! Ó, já voltou com baixaria nesse canal. Gente, a gente. Vamos lá. Conceitando a mão de coxinha. A gente tá indo agora no museu, só que hoje não é um vídeo sobre museu, que eu sei que tem muita gente que acha chato, tá? É que a gente já tinha marcado de ir. Sim. Então a gente vai, mas depois a gente vai fazer coisas para casa que eu sei que vocês gostam. Então segura a bunda aí e assiste o nosso dia com a gente, vai ser muito legal. É. Ó, gente, vou mostrar meu. Oi, Bebinha! Olha como ela tá linda, gente. Toda vez que a gente vai sair, ela fica chateada, ó. Ela não gosta que a gente saia, né, Pebe? Quando a gente foi viajar, ela fez xixi no chão quando a gente chegou, de tão emocionada que ela ficou. Bem na hora que a gente abriu aquela porta ali, ela soltou uma poça de mijo. Ela nunca fez isso, só dessa vez. Vou mostrar o look pra vocês, ó, que hoje eu tô bem francesa industrial. Ó, coloquei um vestido. Vocês já devem ter visto eu um monte de vezes com esse vestido, né? Por cima de uma blusinha. E aí coloquei uma meia. Meu sapato do Ronald McDonald gótico. Essa blusa aqui eu comprei ela ontem na H&M. H&M, eu misturei os nomes. H&M. E ela é aquelas blusas recicláveis, sabe? É tipo um. Ai, gente, como chama? Suéter. Suéter de feito de material reciclado. E foi tipo 19 dólares, super baratinho. Como tá um pouco frio, vou levar. E eu tô com a minha bolsinha da Gucci, que é enorme essa bolsa, né? Mas combinou com o look hoje. E é isso, esse é meu look. Gostaram? Cadê o look do meu amor? Tô aqui. Tá de bota, Ó. que chique calça, E a blusa sacolinha do Walmart. pra tirar as garrafinhas que tá no carro. E ó, a blusa preta chique. Ah, tá bom então. Bora, amor. Bora. Chegamos! Meu amor tá ali pagando o parking, estacionamento. Olha que lindo esse museu, gente. É o Museu de Riverside. Essa cidade aqui, ela é bem bonita, ó. Tem umas construções muito lindas. E tem esse negócio aqui que eu achei super legal, ó. Escrito arte. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou querer tirar uma foto aqui, né? Que eu não sou besta. Sou artista, minha gente. Tá pensando o quê? Mexe com ela. Olha que grama verde. Eu, hein? A grama do museu é sempre mais verde. Eu achei que o museu era só ali, gente. Mas é tudo isso, ó. A porta ali parecia estar fechada. Aqui tem uma porta escrito que dá para abrir. Vamos tentar essa, pelo Vamos. menos. Eu tô meio perdido. Eu também tô. A gente nunca veio nesse museu, então. Gente, é muito lindo esse museu. Acabamos de Sim, entrar. é da hora mesmo. Olha que linda que é a entrada, gente. Muito bonito, né? E agora a gente vai começar a ver as Sim, exposições. mas eu vi uma só que tava ali no comecinho, mas agora nós vamos achar as outras, que é grande aqui. Sim. Bom. Tava falando que eu gostei desse museu, que ele é animado. Chegou um monte de estudante fazendo barulho, né, Não amor? chegou. Eu tava na sala vendo as fotos, lotou, olhei pra trás, tinha uns 30 estudantes. Sim. Tipo, gente. Aqui não tem ninguém. Mas daqui a pouco vai subir. Eu subi todos os estudantes, meu Deus. Essa aqui é a parte de cerâmica. Olha que lindo, gente. Cerâmica asiática, né, amor? É. Nossa, muito legal. Gente, é uma japonesa e ela faz umas coisas bem divertidas, ó. Isso aqui é tipo um bolha de cactos. Um meio chapeleiro maluco, né? Aqui da hora. É um bolo com lesma. Quer, amor? Não, obrigado. Agora, eu e meu amor, estamos indo para o outro museu que tem que sair. É o mesmo ticket, mas a gente tem que Sim, sair, é. né, amor? São Pra ir. duas localidades diferentes. Só que o cara falou pra ir a pé mesmo que ele fica andando Pertinho. 3 minutos. E aqui nos Estados Unidos, quando a pessoa fala que tipo, é 3 minutos, na É verdade meio segundo. é 30 segundos. Sim, que eles têm preguiça de andar. Gente, tá um dia tão bonito hoje, olha isso.
Ele escolheu um ótimo dia, né, amor, pra vir no museu. A Heleninha tá na escola, tá, gente? Por isso que ela não está com a gente. É de manhã agora, né? De sim, né? Sim. Então vamos lá no segundo museu. Gostou, amor, desse? Porra, achei da hora demais. Eu também, gente. Eu amo exposição. Esse daí tinha exposição de foto, de cerâmica e de arte moderna, né, amor? É isso. Eu não filmei tudo, gente, porque... Ai, sei lá, eu fico um pouco com vergonha de filmar tudo. E também eu não sei se vocês se interessam tanto. É, acho que a maioria... A maioria não, né? Mas eu sei que tem uns que se interessam. Por isso que eu tô falando do que tinha e tal. Então vale a pena visitar esse museu. A gente pagou $15 cada um, né, amor? Foi isso, é. Bem baratinho. E é isso, agora a gente vai lá ver o que tem de bom no outro. Quando venta assim, eu tenho a impressão que esses coqueiros vai cair na nossa cabeça. Mas não cai, né? Eu não sei como. Não cai. Olha aquele ali, que fininho. E ele não cai, gente. É aqui, né? É aqui? Vamos ver. Falei que era... Deu 3 minutos? Não, deu 30 segundos, né? O pessoal é exagerado, era só atravessar a rua. Muito perto. É. Nossa, belíssimo, hein? É, nossa. Chiquérrimo. Chiquérrimo, né, amor? Chique. Tem um outro museu ali, que eu fui lá. Tem um monte de museu, gente. Tem um monte. Nossa, do que será que é aquele? Eu não sei. Olha, gente, as construções aqui, que lindas. Muito lindo. Esse museu é maior que o outro, né, amor? Esse é. Agora nós estamos aqui no centro de Versailles dando uma passeada. O museu, o segundo, era muito legal também, né, amor? Nossa, muito legal. Só que o segundo andar estava fechado. Daí a gente vai voltar depois para ver o segundo andar. Vai abrir só dia 25 de fevereiro. Sim, nossa, é muito bonito mesmo. Gente, nós estamos agora na frente de uma loja, que ela é uma loja vintage, de antiguidade. Eu acho que é a maior loja que nós já vimos. Nós já viemos aqui antes, né? Então vamos entrar para dar uma olhada e perguntar se vocês querem um tour. Porque, o nome dela é esse daqui. E ela é enorme, ela tem 3 andares. Eu nunca vi uma loja com tanta coisa que nem essa. Não, ela é muito legal, a gente já veio aqui várias vezes, mas a gente nunca gravou pra vocês, né, amor? E antes nós fazia uma série de visitar thrift store, tal, loja vintage, loja de usado. Se vocês quiserem, comenta aí, loja antigona. Vamos lá, nenê? Vamos. Olha, gente, é enorme. Só que dessa vez a gente não vai gravar, não, que o tempo tá curto, né? Que já a Helena sai da escola, a gente só vai dar uma desbilhotada e vai sair rapidão. Agora eu e o meu amor. Gente, eu amo esse homem demais. Vocês não sabem quanto eu amo esse homem. Amor da minha vida. Eu faço o Gomes. O Gomes brasileiro. Vamos encher o bucho. Vamos, comida saudável. Nossa, tá cuspindo. Fala em comer, ele fica doido, gente. Vamos ele no fica doido. Ele, nossa, ele é o saco sem fundo, Diogo, minha gente. Quem tá ficando assim é a Helena, né? A Helena tá ficando igual nós. Sim. Igual nós, empurrei pra você. Eu não sou assim. Eu era assim com doce, mas eu parei de comer doce. Então. Olha como eu tô chique, gente. Eu parei de comer doce, tá? Você tá chique, gata. Eu parei por questão de saúde. Eu fico vendo vídeos de médico. Eu fico mesmo, gente, pra me sentir mais incentivada, sabe? A fazer as coisas certinho. Vídeos em português mesmo. Depois vocês dão uma procurada. E aí, ele tava falando dos malefícios do açúcar pra saúde, né? Quanto é tóxico e tal. Daí eu fiquei, meu Deus, vou parar. Temos que parar. Esses dias eu fui na Disney, eu comi uma pipoca doce. E de doce, né, no caso. O que mais? Só, né? Não, só isso. Só isso, sendo que antes vocês já viram, né, o estrago que eu fazia lá. Passei vontade? Passei. Ainda não comi um hambúrguer, não. Comi um não. Pão com carne. Parecia carne louca, sabe? É. Mas aqui não tem esse nome muito da hora de carne crazy louca. Cow. É. Crazy cow? Assim, vaca louca? Então. É carne louca, acho que era vaca louca. Não. Corta, é a fome, meu amor. Preciso comer. Oi, amiguinhos. Vocês não estão vendo eu, mas sou eu comendo. Ó. Carne, milho. E mais um monte de coisas que fazem bem. Yummy! Olá, moça! Tudo bem? Então tá bom. Quem é esse gordo lindo? Quem é esse gordo charmoso de mamãe? Cadê a barriguinha do gordão? Cadê a barriguinha de gordão? Ai, que gostoso! Que gostoso! Gente, olha só. Como choveu muito, muito aqui esses dias, a gente descobriu que tem grama, de verdade. Isso aqui é grama mesmo, gente. Tem alguns buraquinhos
Mas a gente pode cobrir com sementinha. Aí tem que colocar só os sprinkles, né? Que é aquele negocinho que fica girando, soltando água. E aí a gente conserta a grama, entendeu? Porque tá chovendo muito aqui, um milagre. Até, enfim, tá até notícia, porque nunca chove. Ó, o vizinho da frente, ele arrancou o coqueiro dele. Agora a gente tem uma view direta pra montanha. O que eu gostei, ficou bonito, né? Até limpei o vidro, gente, depois que o vizinho arrancou o coqueiro. Porque eu acordo aqui, ó, e fico olhando a montanha. E, gente, deu uma ventania aqui esses dias, que, ó, derrubou os vasos, por isso que tá com essas pedras aqui. Aí levou a cadeira embora, aí o Diogo pegou e escondeu tudo aqui, ó, atrás do sofazinho. Porque aí não voa nada, entendeu? Por isso que tá assim, ó, com pedra espalhada. Tava muito vento mesmo, saiu voando a capa da churrasqueira. Uma doideira. Então, gente, agora que a gente já pegou a Helenitias na escola, a gente vai deixar ela em casa, né? Porque vocês sabem que nosso carro não é uma picape ou, sei lá, um carro gigantesco. Porque a gente vai precisar do lugar dela pra colocar as coisas que a gente vai comprar. Compras pra casa! A gente tá indo comprar duas mesas lá pro estúdio de arte, que a gente vai trocar. A gente já tem uma mesa lá no nosso estúdio, mas assim, o Diogo quer trocar a mesa do escritório dele, e aquela mesa que tá no estúdio vai ser perfeita. E aquela mesa do estúdio, ela tá pequena pro tanto de coisas que a gente precisa disponibilizar na mesa pra gravar os vídeos de arte e tal. Então, a gente vai lá comprar a mesa na IKEA. Duas mesas, né? E eu também quero comprar uma mesa branca, porque a mesa lá de cima do estúdio é preta. E eu acho que... não sei, eu acho que força um pouco a vista. Eu tava querendo uma mesa branca. A gente sempre teve mesa preta, e eu acho que uma mesa branca seria melhor. Apesar dos nossos vídeos de arte serem assim, com fundo branco, a gente coloca uma cartolina branca, né? Eu vou continuar colocando, né? Pra não estragar a mesa e tal, mas eu acho que numa visão geral, assim, tudo branco, como lá em cima é tudo branquinho, vai ficar legal. E pro quarto... ir pro escritório, quarto não, escritório, que o Diogo edita os vídeos e tal, a mesa preta vai ficar perfeita. Ele tem uma mesa bem boa lá, vou mostrar pra vocês. Ó, gente, ele tem uma mesa muito boa aqui, só que ele sempre reclama, amor, é muito fina, preciso trocar, que a minha mesa é muito fina, tá vendo? E aquela mesa que a gente usa lá em cima no estúdio, ela é bem mais larga e mais comprida também. Ela é linda, que ela tem um cavalete e tal. E daí a gente vai colocar aqui aquela mesa pra ele ter mais espaço também, né? E é isso, gente. Ele vai poder espalhar melhor as muambas dele aqui. E lá em cima vai ficar com muito mais espaço. Né, Pebini? Né, minha Pebini? Olha como ela tá gordinha. Cadê a barriga de Titi Pebe? Cadê? Deixa eu ver a barriguinha de Titi Pebe, deixa. Ai, que gostoso essa barriguinha. Então é isso, gente, o que a gente vai fazer agora. Vamos torcer. O Diogo, ele viu no site, tinha a mesa, tinha as gavetas, que a gente quer comprar a mesa que tem um suporte de gavetas. Tipo, em vez dela ter o pé, você compra as gavetas pra fazer de pé. Muito legal. E tem que ver se vai ter. Ele disse no site que tem, mas às vezes a gente vê no site as coisas e tem online. Aliás, tem em estoque e chega lá, não tem. Ou porque alguém comprou, ou porque esqueceram de tirar, então tem que torcer. Ai, gente, eu não mostrei pra vocês, ó. Eu consegui, eu mostrei acho que no meu Insta, sei lá. Consegui as benditas canecas, ó. De, tá meio suja porque tá com café da nossa manhã aqui. Desde manhã. E agora já é, tipo, 4 da tarde. Essa daqui ela ficou com o café flutuando, olha que legal. Também embaçada assim, mas ela é bem transparente, tá? Porque tá suja. Aí eu comprei dessa. Comprei essa daqui na Target. Foi tipo 6 dólares cada um. Isso é um pouco caro, né? Só comprei duas porque só tinha duas. Mas o legal da Target é que eles estão sempre repondo e depois eu compro mais algumas. E comprei um kit no eBay, na Amazon, dessa daqui, ó. Que essa daqui, ela veio 6. Olha que linda. Quando a gente foi lá na cabana... na neve? Acho que vocês viram os vlogs, né? Espero que sim. A dona da cabana deixou umas canecas de vidro lá e eu fiquei, mano, que lindo. Meu, preciso. Aí agora eu tô assim, entendeu? Colecionando caneca de vidro. Olha meu beiço. Comprei um batom, gente. Você tá rindo do meu beiço. Eu não tinha nenhum batom assim que não era mate, né? Deixa eu mostrar pra vocês, gente. E ele é hidratante e tudo mais. Ai, meu, já deu aqui, não tô conseguindo abrir, não. Tá no sinal fechado, pedi ajuda do meu amor. Ele pegou o batom errado ainda. Não, amor, o outro. Aí. Ó, gente, da Yves Saint Laurent, que a mulher tá chique. Só que aí ele... obrigado, meu amor.
Só que ele é hidratante. Aí você, eu só passei de manhã. E depois que ele seca, ele sai o brilho, né? Depois de muitas horas. E só que ele fica com uma cor natural, entendeu? Parece super vermelho. Olha essa embalagem. Chama Volupité, Shinedo, sei lá do que, sei lá do que ele lá, não sei. Mas eu gostei porque ele não é mate, entendeu? Eu não sei que cor que é não, minha gente. Eu achei que tava anotado aqui, que, né, não adianta nada mostrar e não falar a cor. Não tá escrito ou eu não tô enxergando, mas tá aqui, ó. Eu vou ler depois. Nossa, se eu tivesse enxergando agora, eu não tô mais com esse sol. Cheguemos, gente! Uhul! Que homem lindo! Sou eu, gato. Ele tava falando que eu olho pra ele com uma cara de ternurinha, o amor. Os olhos não mentem, meu amor. Obrigado. Gente, nós já fizemos. Eu não sei pra onde eu olho. Onde que eu olho? Amor, tá bizarro isso. Eu vou olhando pro celular. Ó, gente, a gente já fez um tour aqui na IKEA. Um não, vários. É. Então hoje eu não vou mostrar tudo aqui, porque tem muita coisa. Eu e a gente chegou... Descrição, pode Deixa ser? Na descrição o último que a gente fez, que a gente mostrou muita coisa. Porque assim, gente, ó, pra quem não conhece a IKEA, assim, ó. É tipo um showroom de móveis, e aí eles fazem vários ambientes, né, amor? É muito chique. É muito chique, muito legal. Aí tudo você pode pegar, enfim... Porque também, quem já viu várias vezes... Tá? É, a gente tem que pagar. Tô brincando. Porque, tipo assim, quem já viu a gente mostrando, fica chato mostrar tudo de novo, Sim. né? Mas a gente vai mostrar o que a gente for pegar, a gente mostra, né, amor? E em casa a gente vai mostrar também tudo que a gente montando, for fazer. Tá. Montando, organizando, ando. Para tudo, gente. Lembra que eu falei agora há pouco, olha que coincidência, que a mulher lá da cabana, ela tinha umas canecas de vidro, eu vi que era da IKEA, né? E, tipo assim, a gente foi recentemente na IKEA e não tinha. Aqui tem, ó. Olha o precinho. 4 dólares cada, Diogo. Já foi pegar uma sacolinha, porque eu vou levar. Eu falei que eu tava viciada em canequinha de vidro. Essa daqui, ela é diferente. Então eu vou levar, não sei, acho que eu vou levar umas 2, já tá bom. Porque também só tem 3 pessoas em casa, né? Amor, acho que umas 2 só, né? É? Que você acha? Porque a gente tá comprando um monte de caneca de vidro. Transparente, é umas 2. Mas e se quebrar uma, não é melhor 3? Ah, então 3 vai ficar número ímpar? Não, mas uma fica guardada daí. Quer levar 4? Vamos levar 4. Peguei isso aqui, amor, porque a sacola é muito imensa. Você fica andando com isso? Mas o que, que é isso? Que tava falando ali que podia pegar pra pôr as coisas. Amor, mas é que desconfortável. Você fica andando a loja inteira assim, que nem um garçom. O que, que você acha? Uma sacola? É, né, amor? Uma sacola. Gente, olha a ideia, deixa eu ver. Tá servindo, tá. Olha que legal isso. Nossa, que língua diferente. Ó, oh, gente. É pra pôr a... Olha, encaixa perfeito. Ah, mas a caneca tá quase o preço disso aqui. Não gostei, não. Ó, oh, amor, que legal esse porta-copo. Nossa, que bonitinho. Ele tá R$2,50, ó. Acho que eu vou levar um também. Parece um biscoito. Leva, amor. É bem pra essa caneca. Deixa eu jogar aí, amor. Aí, amor, não sei. Será que eu levo tudo isso de caneca mesmo? Porque, gente, nós temos 6 canecas já de vidro. Mas aqui essa era a que você tinha gostado, desde o início, né? Mas eu gostei das nossas também. Sim. Pegou o porta-copo? Vem 2? Olha que legal. Vem 2, ó, amor. Opa, vai. O preço tá bom também, é 4 dólares cada. Quanto que dá as 4? Dá 16. Ah, tá bom. Vamos, amor. Bem melhor, né? A prova que vendinha tá em alta mesmo, minha gente. Olha lá. Mãozinha. Chegamos na parte das mesas. Ó, a gente tem desde mesinhas até mesões. Aí você compra o top, né? Que é a parte de cima. E depois você pode escolher a parte de baixo, ó. Daí a gente pensou em pegar uma, acho que desse tamanho aqui, amor. Eu tenho a medida anotada. É, acho que é essa. É. A gente pensou em pegar 2 dessa daqui, branca, que a gente tem uma preta dessa, que é essa aqui, inclusive, ó. Que fica lá no estúdio. E aí, ao invés da gente pegar os pés... Onde fica os pés? Aqui. Assim, ó. A gente pega alguns assim, na verdade. E pra complementar, a gente põe assim, ó. Também, porque fica com espaço pra guardar as coisas, ó. Que legal. Os materiais de desenho e tal. Então, agora a gente vai escolher o que a gente vai fazer. Tem uma ali, ó. Ah, que tem gente. Só mostrava pra vocês. Montada. Gente, já vi a gaveta, ó. Vai ser essa daqui. Olha que legal. Dá pra colocar um montão de material. Olha, é bem funda.
E aqui tem essa parte que é pra colocar arquivo, mas dá pra tirar esses negócios e colocar material, né, amor? Eu acredito que sim, meu amor. É, ele sai. Sai. Olha, gente, que legal. Ela inclina, só que o problema é que como a gente grava em cima da mesa, não dá pra usar esse recurso. Mas se a gente quiser trocar, é só comprar esse cavalete reclinável, ó. Bem legal, né? Fica assim, só que a gente vai pôr uma só e do outro lado um pezinho, porque a gente vai usar duas. E a nossa mesa não é tão fina assim, ela é mais larga, né, amor? É, daí que nem ele tava explicando pra mim, ficou sobrando um pouco atrás, porque a gaveta vai até um pedaço. É. Mas ele falou que daí é opcional, né? Sim. Tranquilo. Gente, as nossas coisas são sempre assim, no limite, né, amor? Só tinha duas da que a gente precisava. Então, e pior que tinha um monte de gente lá, olhando bem essas, né, amor? Sim. A gente teve que correr. E a gente saiu correndo, nós nem olhamos a loja inteira, né, amor? A gente fez uma maratona. Porque tinha um montão de gente lá medindo mesa e tal, vendo qual tamanho era melhor. E a que tava de exemplo que uma mulher tava olhando era bem essa, era, né? Era exato essa. E ele tava marcado num lugar pra pegar, que eram uns 3 áreas pra cá. Nós chegamos lá, não tinha. Não. Fui perguntar pra mulher, ela falou, ah, eles trocaram de lugar. Tava bem aqui, gente, ó. Daí eu falei, não é isso. Então ela falou, ela olhou no estoque, ela falou, tem 3. Eu chegou aqui, ela não tem mais um, só tem dois. É porque essa daí, ela é a mesa mais útil tamanho. As outras são muito finas, né, amor? Sim. Tanto é, gente, que eu atendi todas aqui, ó. Tá vendo? Só dessa aqui não tem mais. Ai, amor, que sorte! Vamos pegar as outras coisas agora? E assim, pessoal, pra comprar online aqui, o frete é caríssimo, né, amor? É que... Chega a $250 de frete. $250, sendo que os dois tables aqui deu 160, né? Sim. Sei lá, não... depois a gente fala quanto deu. Deu, os dois tá 160, é isso mesmo, amor. É. Sem as gavetas, né? Sim. Sem os pés. E... Nossa, e demora uma eternidade pra chegar quando você compra online as coisas da IKEA. Nós não chegamos a comprar, mas é porque nós consultamos várias vezes no site. Demora, tipo, compra no começo do mês, chega no final do mês. É, pelo menos aqui na Califórnia, né? Ah, é? Mas é isso, tá feliz, meu amor? Porra! Eu não sou de super nada, até se eu for carregar, eu vou levar junto. Ainda bem que a gente tem as pernas compridas, gente. Nessas horas que a gente vê o quanto é importante ter as pernas compridas. Que as pessoas eram baixinhas, a gente falou, vamos botar essas pernonas pra jogo. Missão cumprida, amor? Nossa, cumpridaça. Né? Agora a gente vai pegar 3 pezinhos, já pegamos as gavetas. E as mesas, uhul! E a sacolinha de caneca tá aqui, gente, firme e forte. Agora foi isso. Trocar as coisas de lugar, mano. Sim. Tem que imprimir um papel pra nós. Que é que eles estão organizando aqui, gente, ó. E tiraram tudo de lugar. A gente ficou que nem duas bestas andando. Um lado pro outro. Bom que a gente já fez a caminhada do dia, né? Que a gente não... Ah, esqueci de falar, pessoal. A gente tá caminhando quase todo dia, né, amor? Sim. A gente já caminhava no passado, né, amor? Estamos mais firme e forte. É. Meu Deus, eu nunca vi um elevador tão grande na minha vida. Só cabe um cilhão de coisa. Olha isso, gente. É porque é pra carregar as coisas, né, amor? Sim, olha, é enorme. Ei, dá pra dormir aqui, mas eu não quero não. Eu detesto elevador, porque eu já fiquei presa em um, gente. Vamos. Cheio de gente. Teve que chamar até bombeiro pra tirar o povo. Vamos, vamos embora, amor. Um gambazinho. Olha o gambá, gente, tô chocada. Eu nunca vi um gambá. Vamos lá, corre gambá, corre gambá. Só no peida, fi. Meu Deus! Olha só como bolinha guerreiro, minha gente. Coube 2 mesas. Pesado, amor. Pesado. Mas pesado? Era desajustada pra colocar. Por isso ficava pesado. Mas aquele outro que as gavetas era pesado, né? Sim. E você vai conseguir dirigir assim? Ah, vou. Eu vou de olho fechado. É tranquilo. Não exagera. Brincadeira, mas é. E aí tá os pezinhos aqui. E o... A gaveta tá ali do outro lado, meu amor tá aqui. E aqui embaixo as canecas, porque assim não quebra, né? Eu seguro com o meu pé. Quer dizer, se eu não chutar, né? Não quebra. Peguei uma velha e uma bolacha também, gente. E aí tudo isso, gente, ficou $440, tá? E a gente vai mostrar nesse vlog ainda ela montadinha, as mesas montadinhas. Vamos deixar tudo bonitinho. Tudo certinho, tá bom? Vamos pra casa? Vamos. Bom dia, gatão! Bom dia. Gente, é outro dia, ó. As coisas estão tudo ali, que a gente ontem chegou cansado. Mas falei, gente... Vamos montar agora. Né? Vai montar já? Não, tomar café primeiro. Né? Ah, tá. Ó, gente, eu liguei a câmera só pra mostrar pra vocês. Fui lá em cima, peguei o celular. Que o meu amor, ele... Olha, amor, que bonito que ficou. Olha, gente, ficou lindo. Com aquele negócio, ó, que a gente pegou junto. Essa bolachinha.
Ficou mó legal, né? Ficou bom. Eu tirei o selinho que estava embaixo das outras e guardei. E também. Saiu fácil? Saiu. Nossa, porque da Target, esse que eu comprei, amor, não saía. Você viu, né? Eu botei na máquina, ficou uma colona aqui, gente. Eu não sei porque eles fazem isso. Porque ficou mesmo, né? Ficou. Não, a IKEA é prática em tudo. O selinho quase não gruda, assim. Ah, tranquilo. Então. Eu amo, gente, a IKEA, porque tem os preços acessíveis. Digo, acessíveis pro pessoal daqui, né? Que trabalha aqui, ganha em dólar. Sim. E é muito acessível e muita qualidade, tá? Deixei o papo reto aí pra vocês. Vou tomar café agora, com meu amor, antes de montar as coisas. E os gatos já tá brigando, gente. Ô, Bela, todo dia é isso de manhã. A gente briga com os gatos brigando em volta. Aliás, toma café. O gato doidão. Eu tenho certeza que nesse momento você tá desejando uma caneca de vidro. É assim como eu fiquei também, tá? Compra a sua caneca de vidro que passa. Ó, nosso café da manhã. O meu amor é café preto. Eu tô tomando sempre café preto, mas hoje eu não quis porque eu tô muito eufórica, né, amor? Sim. Achei melhor não. Gente, comenta aí. Café da manhã estético. Estético, é. A câmera é aqui, moro. Estético. Qual gato é mais bonito? Bela? Pebinha? Eu tô chamando ela, sabe do que, gente? Pebe Bolinha. Olha como ela tá gordinha. Pebe Bolinha ou Pepeu? Qual é o mais bonito? Eu não sei qual é o mais bonito. Eu acho os três lindos. E você, amor? Eu acho os três. Você é a gata mais linda dessa casa. Obrigado. Eu não consigo escolher, porque eu acho os três as coisinhas mais lindas. Olha lá, Bela, deixa eu filmar sua carinha. Vem cá. Tá com medo? Tá com medo? É? Então tá bom. Gente, eu vou colocar aqui as coisas pra lavar. Eu tava comentando com o Diogo ontem que essa máquina aqui, eu não sei por que a gente não viu de arrumar antes. Porque dá um adianto na vida isso. É outra vida depois da máquina de lavar. Só acordo, boto tudo aqui, deixo lavando e creu. Depois só passo um pano aqui e tudo se organiza muito mais fácil. Porque antes eu ficava, eu, Diogo e Helena também, né? Ficava um mó tempão aqui lavando louça, ninguém merece, gente. Essas máquinas de lavar louça dos Estados Unidos são muito boas. Eu não sei as do Brasil como são. Porque eu lembro que tinha uma tia minha, que ela tinha uma máquina, mas ela não gostava. Ela falava que não lavava direito, né? Então, mas faz muito tempo, não sei as atuais. Agora, essas aqui que tem nas casas são muito boas. Eu tinha um certo preconceito de achar que não lavava direito, mas, meu, a louça sai perfeita. Olha, gente, menos de 5 minutos, tudo arrumadinho. Daí ela fica aí, tipo, uma meia hora e é isso. Eu só passo aqui o lenço umedecido. Wipes. Não sei se chamaria lenço umedecido, porque lenço umedecido eu relaciono mais a lencinho de bebê, né? Mas é um lenço umedecido, enfim. Quando tá com mais gordura, eu passo, tipo, um Veja, assim. Não é Veja, né? Mas, enfim, eu não sei o nome disso sem ser Veja. Veja é a marca, né? E esfrego, mas hoje não era o caso. E tem algumas coisas na máquina que você não pode colocar, tipo coisa com estampa, assim, ó. Porque senão ela arranca a estampa, porque como a água é muito quente, acaba arrancando. Você pode colocar água mais fria, mas aí não lava direito. Então, tem uns que não são dishwasher safe. Inclusive, a gente é os loucos da caneca, né? A gente foi na Disney essa semana e tá tendo comemoração de 100 anos lá, ó. Que legal. E aí tem vários produtos comemorando 100 anos de Disney. Aí esse daqui, ó, é o primeiro estúdio do Walt Disney, ó. Comic cartoons, propagandas em desenho, né? Animações. E aí tem um endereço. Não existe mais, o Diogo Nerdão que ele foi ver, né, na internet. Não existe mais esse endereço, mas é o endereço do primeiro estúdio do Walt Disney. Olha que bonitinho ele novo desenhando. Então, gente, como faz alguns dias já que eu não gravava vlog, acabou que eu comprei algumas coisas aqui pra cozinha, bem bonitinhas, e não mostrei. Tipo esse pote de 100 anos da Disney também, ó. Não veio só esse pote, tá, minha gente? Eu estou me sentindo uma mulher muito organizada, porque são vários potes. De vidro, ó. Você põe um em cima do outro. Ai, são só três. Eu achei que era quatro. Ah, é, são quatro. Olha que bonitinho. É em comemoração aos 100 anos da Disney. Eu comprei lá na Costco esse. Não foi na Disney, não. Aí tem aquele que eu mostrei, né? Pra vocês. Tem uma geladeira. Deixa eu pegar aqui. Tá com queijo dentro. Olha que graça, gente. Daí é tipo assim, escadinha, sabe? O maior e o menorzinho. Esse é o menor. Aí eu arrumei também o armário aqui, que tava com pote, essas coisas.
liquidificador tava uma zona, daí eu separei tudo certinho, ó. Como eu tô muito organizada. E comprei esse treco aqui também, ó. Que legal. Que é uma árvore de caneca. Daí eu só penduro o quê? Canecas de vidro aqui. E também comprei esse treco de azeite. E comprei também isso daqui de colocar utensílios, ó. Que geralmente eu deixo nessa gaveta. Tem alguns aqui, ó, tá vendo? Mas os que eu uso mais eu coloquei aqui porque facilita. Eu tô cozinhando bastante esse ano, né? Que eu falei pra vocês que eu tô com uma alimentação saudável. E tá tudo bem bonitinho aqui. Só falta... Tá o fogão que tá sujo, né? Que eu vou limpar. Que eu esqueci. Terminar isso aqui, né? Que a gente ainda não terminou. O Diogo não terminou. Tem que passar o rejunte, colocar os espelhos. Ele vai terminar esse mês ainda. Porque ano passado foi uma correria, não deu, né? E aí já vai ter terminado a cozinha. Só falta arrumar essa parte, que já tá um tempão assim, né? Mas vai ficar bem legal. Não é não, Pebinho? É? Já tá montando. Ah, eu já, né? Que rápido, homem. Eu tô já... Esse aqui, na verdade, hoje é praticamente a única coisa que tem que montar, né? Porque eu uso o pé rapidinho. Então tá tranquilo. Esses móveis da IKEA são fáceis de montar, né, amor? São. Bem facinho. Gente, a sala tá uma bagunça assim, ó. Porque eu tava tirando coisas do quarto azul, tá vendo? Pra doar. Alguns tem lixo ali, é coisa pra doar. Ah, tem mais umas coisas aqui, ó. Que a gente comprou. Esse tapete. Que é um tapetinho de... Sei lá do que é, mas é bonito, né, amor? É lindo. É bem macio. A gente tava na dúvida se ia combinar aqui. Mas combinou. É porque não combina com aquela vassoura, né? Mas tudo bem. Deixa eu mostrar daqui, que aqui dá pra ver melhor. Aquele quadro. Aí aqui, gente, no estúdio de arte, ó. Fiz essa aquisição de tapetinho. Olha que bonitinho. Comprei essa semana lá na Disney também. Do... Eu não sei até onde falar o nome desse bicho. É Cheshire Cat? Eu acho que... Sei lá. Ó, o Pepe, o xixiriquete chegou. E aquele quadro ali, quem lembra dele, gente? É lá do nosso apartamento antigo, a gente colocou aqui. Sei lá, achei que ficou bom. E é isso, sem mais atualizações. Já já vocês vão ver a atualização da mesa nova. Hoje meu cabelo acordou alvoroçado, minha gente, não é? Eu, hein? Todo lugar que eu encosto tem um gato, ó. Eu não cobri essa moça. Ela se enfiou, ela tá com essa mania, porque tá friozinho, de se enfiar nas coisas, ó. Olha você, Bebel. Miau, miau. Olha, Bebel, miau, miau. Que bonita. Que Bebel, miau, miau. Olha. Toma vergonha, gata. Deixa eu ver, como que você entrou aí, Bela? Olha lá, gente. Que bonitinha, meu Deus. Gente, eu achei um lindo aderecinho. Do cabelinho da Helena quando ela era pequenininha. Tô pensando em aderir. O que, que você achou? Olha pra mim, amor. Eu achei chique. Eu achei chique, amor. Gente, essa daqui é a mesa que a gente usa pra desenhar, pra fazer nossos vídeos de arte. É uma mesa da IKEA também, ó. É igualzinha as que a gente mostrou pra vocês ontem. Só que essa daqui, ela é preta, né? Ela tá assim, manchada, porque eu acabei de passar wipes. Que tava um pouquinho suja de casquinha de lápis e tal. Mas tá secando, tá ficando novinha. A gente tem ela já faz 4 anos. E assim, gente, tá perfeita, ó. Não tem nenhum descascadinho, nada, nada, nada. Esse branquinho assim é tinta, tá? Mas é só passar o wipes direito que sai. Enfim. Daí essa mesa aqui, ela vai lá pro escritório, né? Onde o Diogo edita os vídeos e tal, onde fica o computador. O cavalete a gente pode trocar depois por uma gaveta. A nossa intenção depois é pôr uma gavetinha preta aqui pro Diogo colocar as tralhas dele. Mas enfim, gente, 4 anos de uso de mesa, ó. E tá perfeitinha, perfeitinha. Por isso que a gente pegou outra igual, né? Só que agora é branca e são duas, porque aí vai pegar toda essa parte aqui, vai ficar bem melhor pra colocar os materiais e tal. E agora, qual o próximo passo? Arrancar essa, pôr as novas, depois pôr essa aqui lá embaixo. A gente vai mostrar lá embaixo como vai ficar, né? Vamos mostrar.
Ai, mesinha, obrigado. Mas você vai usar ainda, né? Vou, pô, vai continuar mais. Antes dessa mesa aqui, gente, a gente tinha de plástico pra gravar os vídeos de arte, né, amor? Sim, é só a parte do cavalete era só encaixada, né, amor? É, ó que legal, gente. É igualzinho aqueles da IKEA. É porque é da IKEA também, na verdade. Só que esse daqui é preto, ó, que lindo. E aí você monta a mesa do jeito que você quiser, entendeu? Antes dessa mesa, a gente usava uma mesa de churrasco, de plástico, ela ficava balangando, né? Era uma tragédia pra pagar, lembra que eu ia pagar um desenho, amor? Nossa, balançava tudo. Amor, estou deslocando seu tapete de local, tá? Tá. Mas é isso, gente. Essa mesinha aqui é perfeita. Se você mora aqui nos Estados Unidos e quer uma mesa, assim, pra trabalhar, até pra pôr no escritório, se você não desenha, né? Porque eu sei que muita gente não desenha. Você compra uma mesa dessa, viu? Que é muito boa. Olha, é levinho isso aqui, né, amor? É, então, ó, pro pessoal que... Só de curiosidade mesmo, que mora em outro país, tem gente que assiste Portugal, tem gente que assiste que mora em outros países da Europa, no Japão. Tem a IKEA no país onde você mora? Ah, boa, amor. Um amigo meu comentou que ele montou a casa dele praticamente na IKEA do Japão. Do Japão? É. Comenta onde você mora, se você mora fora do país e se tem a IKEA. Um dos nossos projetos agora pro começo do ano é deixar o estúdio de arte prontinho. Então, nossa, meu cabelo tá bagunçado. Então, gente, quando tiver tudo pronto, a gente vai fazer um tour pelo estúdio. Pronto. Por enquanto tá bem no começo ainda. Só ficava mesas, os carrinhos com os materiais lá, bem simples. Mas esse ano a gente vai deixar lá do jeitinho que a gente sempre sonhou. E aí a gente vai mostrar pra vocês o tour depois, tá? Olha que legal, gente. Esse daqui vai ser o pé novo, né? Um dos pés novos. E aí, ó, eles tomam cuidado com tudo. Eu gosto muito da IKEA. Eles colocam até essa borrachinha aqui, que é pra mesa não ficar escorregando, sabe? Ó, que legal. Eu gostei que o Diogo parafusa com essa pose super estranha, ó. Parece que ele vai levitar, que ele tá um pé em cima. Parafusando e fazendo yoga. É, que é isso? Olha! Gente, que é isso? É um profissional. Ele é bom nessas coisas, só que ele é um pouco torto pra fazer. Pô, que estranho, né? Gente, tira uma persiana daqui, porque ela tava toda estourada, quebrada, mofada. Você puxava assim, ó, ela ficava assim, tava ridículo. E sem funcionalidade nenhuma, porque a gente colocou essa cortina aqui, que era a cortina da sala. Quem lembra dela? Da sala aqui de cima. E... é isso, gente. Ó, ficou bem melhor, porque agora abriu luz do dia para gravar os vídeos de arte. Se o eclipse, né, não tapale. Porque antes, gente, eu desenhava aqui, ó. Só que agora eu falei, por que não desenhamos na frente da janela, né, meu amor? Tá, a gente já mostra como ficou assim que a gente terminar aqui. Estamos acabando, minha gente. Mas ficou bem legal, amor, ficou. Agora. Entrou bastante luz, ó. Bem mais illuminated. Illuminated. Pepeu, você pode nos dar uma licença? Ele quer cheirar flores, ó. Olha o tamanho dessa mesa, gente! O Diogo tá regulando ali agora o tamanho do pezinho, né? Pra ficar perfeitinho igual. Tem um ajuste embaixo pra não ficar com essa divisóriazinha aqui, ó. Tá vendo? Pra ficar certinho. Tá certinho, meu amor? Tá, agora tá. Que tava um pouquinho mais baixo. Olha, gente. Agora sim a gente tem espaço, amor, pra fazer nossas artes. Agora sim, pra dar uma olhada. E na frente da luz do dia, gente. Bem melhor. Eu não sei porque a gente não pensou nisso antes, amor. É porque, acho que foi na mudança, a gente tava com tanta coisa pra fazer. Vamos pôr a mesa aqui, agora vamos pro outro cômodo. E nem teve tempo de pensar no estúdio, né? Eu acho que foi isso mesmo. Olha isso, minha gente. Vai dar pra pôr material de sobra aqui. E fora que branco reflete luz, né? Branco no branco, vai ficar muito mais claro. E... ai, gente, tô tão feliz. Tá feliz, amor? Eu tô. Eu também. Sai debaixo da mesa, igual a Ana Maria Braga, amor. O que aconteceu? Faz igual a Ana Maria Braga. Chama os bichos, né? Chama os bichos. Nossa, igualzinho. Obrigado. Chama os bichos. Olha, limpando o chão. Ai, Deus. Chama os bichos. Ficou ótimo, gente. Ótimo. Gostaram? Aí agora a gente vai pôr a mesa lá, a preta, lá no escritório. A mesa de computador. Aí mais pra frente, amor, acho que a gente podia comprar mais um desse e pôr ali, ó. Ah, sim. Vamos. Né?
Vamos pôr. Chama os bichos. Ó, gente, eu não resisti. Já sentei aqui, ó. Aí eu vou pegar aqui os materiais. Né, meu amor? É. Eu fico toda hora falando, né, amor? É. Ó, amor, a gente vai pegar aqui os materiais, ó. Dá pra cuidar da vida dos vizinhos daqui, olhar o céu ao mesmo tempo. Ficou ótimo aqui. Gostei muito. Que tudo! E sabe o que é legal também? Agora a gente pode desenhar ao mesmo tempo, né, amor? É. Põe aqui, ó, uma cadeira, aqui outra e creu, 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 creu. Terminou o gatão? Terminei, tá pronto. Ele já me mostrou como ficou o escritório, gente, todo, que ele já até colocou o bonequinho na mesa e tudo. É, já tô até com café, eu deixei até o café que eu nem tô tomando, só pra ficar, brincadeira, tô tomando sim, só pra ficar bonito. Olha lá, amor, chama lá. Tchan, tchan, tchan. Vamos ver, olha o escritório do homem, gente, que ele não tá fraco, não. Não, deixa eu dar um zoom out para vocês verem melhor. Vou sentar aqui. O que acontece? Essa mesa também tem uma altura melhor, tem mais espaço para pôr as coisas. Tá da hora, não tá, Nene? Amor, ficou muito lindo. Ficou, né? Muito lindo. Girar. Vou mostrar para vocês que gira. É. Ainda não é o tour, porque não tá pronto o estúdio. O estúdio não, o escritório. Mas ficou muito legal, amor. Tá usando caneca de vidro transparente? Tô, ó. Aí, você tá muito hipster, hein? Tá chique, não tá? Tô? Tudo sujo a câmera, peraí. Tá chique. Tá chique, agora melhorou. Beija, beija. E aí, gato? Gostei desse boneco que você colocou aqui. Esse aqui me deu. Sim, olha que bonito, gente. Esse é do One Piece. Você gosta de One Piece? Gosto, né? Gosto, né? Gosto. Que isso, tá engolindo o negócio. Sabe o que você pode fazer? Uma ideia. Nossa, amor, a gente precisa limpar esse espelho, sim, né? Isso é uma ideia também. É uma ideia. Mas você sabe o que dá pra fazer com seus outros bonecos? O quê? Que ele tem uns figures assim, gente, muito lindos. Prateleiras daquelas que são invisíveis, que não tem os pezinhos, colocar aqui, ó, e pôr os seus bonecos nessa parede, amor. Fica da hora, né? Eu acho. Fica uma prateleira branca, amor. Eu acho que... Eu não sei, porque a mesa é preta, né? Sei lá, o que, que você acha? Eu vou pensar. Tá. Gente, então é isso. Esse é o vlog de hoje. Espero que os senhores tenham gostado. Foi um vlog raiz esse, né, amor? Esse foi. Que a gente tá mostrando o nosso dia desde ontem. Arrumando as coisas em casa, né? Raiz. Gostaram? Querem mais? Então, não esquece de deixar um like nesse vídeo, porque é muito importante, porque assim o YouTube continua recomendando o nosso conteúdo para outras pessoas e para vocês também. E comenta aí embaixo o que, que vocês acharam, se vocês gostaram, se a gente põe prateleiras aqui para os bonecos do Diogo branco ou preta. Ajuda a gente nas decorações, tá bom? Um beijo! Valeu, galera! Tchau! Tchau!